cutucar. Fala galera, apaixonadas por miniaturas de carros, eu sou o Leandro e vocês estão no canal Minis.car. Galera, desculpa pela minha voz aí, eu tô um pouquinho gripado, um pouquinho rouco, mas estamos aí gravando vídeo pra vocês, né, pra vocês não ficar sem vídeo durante a semana. Então, ajude aí desde já, compartilha, dá aquele like, né, se inscreva aí no canal, porque olha... canalzinho top, onde nós mostramos miniaturas, encontro de carros, projetos, tem muitas coisas legais aí no canal. Então faça um tour, você que é novo, e nos prestigie aí com a sua presença. É, se inscreva aí. Galera, hoje temos um vídeo muito bacana que é a minha coleção de Chevetes. É, tá bem legal aí, espero que vocês curtam este vídeo. E bora lá assistir, porque ó, tá daqui, tá top. Fui! Fiquem com o vídeo! É, meus queridos, bora lá ver esta bela coleção de Chevetes. Olha só que legal. Nós temos uma Chevrolet Chevette SL de 1976, esse beijinho aqui, muito legal. Temos o Chevette Hatch SR 1.6 de 1981, que é este daqui. Temos um Chevrolet Marajó, né, que faz parte aí da turminha do Chevette de 1981, que é esta branca, perua, né? E um dos últimos Chevettes fabricados aqui no Brasil, que é o Chevette. Ele foi fabricado entre 1987 a 1993. Olha só que legal, né? Teve o famoso Chevette Junior, que é, se eu não me engano, era o 1.0, né? Muito bacana. E esta aqui é a minha bela coleção, galera. Vou mostrar um pouquinho pra vocês. Essa aqui eu nunca mostrei no canal, mas depois a gente faz mais um vídeo detalhado. Olha só que bacana. Esse aqui tem vídeo aí no canal. O famoso Chevetinho Tubarão, né? Bonito, né, rapaziada? Miniatura bem feitinha. Plaquinha amarela, ó. Quem não lembra da plaquinha amarela? Bonito, né? Isso aí. Desculpa aí, rapaziada. Eu tô, felizmente, gripado. Mas não é isso que vai impedir a gente gravar um vídeo pra vocês, né? Olha só que bonito esse daqui, o SR. Diferente esse aqui, hein? Ó, muito bem feitinho a miniatura também, hein? Tem vídeo aí no canal. E essa daqui é a Marajó, que na época as peruas, né, que tinha o DNA aí da linha Chevette, né, o Hatch, elas tinham um nome, uma nomenclatura própria, né, é igual a Paraty. A Paraty é derivada do Gol Quadrado, do Voyage, né, igual
Não teria um Golf Sedan. Vê se o nome Golf Sedan tinha o nome de Voyage, né? E essa piruinha aqui também, é igual, vem de ser uma, um Gol Pirua, não, era uma Paraty. É, hoje em dia não, hoje em dia é Jetta Variant, Jetta Pirua, Jetta, né? Um exemplo aí que eu tô colocando, repete o mesmo nome, só muda, acrescenta alguma coisa na nomenclatura do carro, né? Gol Corsa, hatch, Corsa, sedã. Na época não. Na época não, não seria assim. Olha só que legal, bonita, né? Na época, vamos supor, o Corsa sedã teria um outro nome, né? E o Corsa hatch seria só chamado de Corsa. É mais ou menos isso. Se eu não estou enganado aí, se eu estiver enganado, pode me corrigir. Mas pela lógica, assim, que eu entendo, seria isso, né? E aí depois começou essa linha de Corsa picape, Corsa sedan, tudo nome Corsa, né? E na época aí da década de 80 até o começo dos anos 90, não. Não seria Gol picape, Gol Variant, Gol hatch, Gol sedan, não. É... era cada um com seu nome, era o Voyage, que era derivado do Gol, era a Saveiro, que também é derivada à frente, né, do Gol, é, enfim, Paraty também, né? Só repetia a frente do Gol e as traseiras iam mudando. Só que se você for olhar, a mesma lanterna da Paraty de época era a mesma lanterna da picape, né, que era a Saveiro. E este aqui é o grande Chevette Junior, uma miniatura muito bonita. Não tem muito no mercado, né, galera? Tanto que ela é, cara, você só encontra ela aí no Mercado Livre. E ela não é baratinha, não. Bacana, né, rapaziada? E tração traseira, olha só que legal, né? Também tem vídeo no canal deste belo Chevetão. Isso aí. Acho que os carros mais antigos tinham mais personalidade, né? Mais um DNA próprio. Hoje é tudo um parecido com o outro, né? Não tem mais exclusividades. É isso aí, galera. Fica com Deus. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. E até o próximo. Tchau, tchau. Fui!